trabalho feliz, feliz, porque ele gostava de fazer o que ele queria e ele era como ele queria ser. Então, está feliz. Muita tristeza para o futebol mundial, do Brasil e principalmente do Rio Grande do Norte e ainda mais da nossa torcida, né? É um momento muito triste para a gente, uma partida prematura, né? Para ele, que sempre foi uma eterna criança, né, jogar futebol era se realizar, era fazer o que fazia por prazer. Realmente era muito querido. Para quem ainda tinha dúvida, ele, tão mais conhecido talvez lá fora até mesmo do que para algumas pessoas aqui, principalmente os mais jovens, né? Mas eu queria que ele tivesse realmente a certeza que ele leva com ele a minha metade.